Beleza, galera. Chegou a hora dos pickems do Legends. Deu certo, meu redondo foi prateado. E olha, foi por pouco, rapaz. Por isso, eu vou fazer um pique mais seguro aqui pra fase de Legends. Você não precisa seguir igual. É basicamente pra dar aqui uma comparação, né? Pra você ter uma noção do que eu penso e você pensar a respeito e fazer suas próprias escolhas. Eu quero começar com o time da Navi aqui embaixo, que é onde a gente tem que colocar basicamente 5 times muito fortes. Porque esses são os 5 pontos que eu quero fazer e não quero depender de pontos do 0-3 ou do 3-0. É muito difícil de acertar o time que vai ganhar 3-0. Só 2 times ganham 3 partidas e não perdem nenhuma. E 2 times vão perder as 3. É assim que a escala funciona no Major. E bom, quem passa para os playoffs? Navi do Simple, com certeza. É um time muito forte e muito sólido, muito consistente, né? Não só o Simple, mas os outros players ali. Beach, Electronic, Perfect. São sempre players que no Major destroem. Então espero que eles passam. E não quero arriscar nenhum time muito forte no 3-0, porque pode acontecer de perder uma partida. Tudo pode rolar, meu amigo. Bom, o segundo pick, que é o time atual top 1 da HLTV, na minha opinião, Heroic. É um time que também é muito consistente. Jogaram a final do Major do Rio e perderam, mas por pouco, né? E é um time que eu diria que tem grandes chances para avançar para semifinais, possivelmente ser um finalista de novo. Heroic do Cade é um time muito forte e os players matam muito. Outro time que eu vou garantir aqui, que com certeza para mim passa, é a Vitality, onde tem o Zayu, que é um dos melhores players do CS, né? No último ano ele ganhou o prêmio de segundo melhor atrás do Simple, mas ele já ganhou algumas vezes do Simple. Em alguns momentos da carreira dele, ele ficou na frente, com certeza. E é um time francês jogando em Paris, né? Solo francês. Com certeza dá uma energia a mais, dá uma vontade a mais de vencer. Bom, eu não posso deixar de fora de jeito nenhum a G2. Foi um time que classificou do Challengers 3-0. E, bom, Nico, Monese, são players muito fortes. A G2 sempre muito consistente, pelo menos nos jogos recentes aí deles. E o outro time que passou na fase Challengers 3-0, eu também acho que merece vir aqui, porque é a ENCE, cara. A ENCE mostrou um CS muito forte nessa fase Challengers, passando aí 3-0, ganhando inclusive um BO3 da FaZe, que é muito provavelmente o próximo time que eu coloco aqui, que apesar de ter perdido pra ENCE, é a FaZe. Cara, estamos falando de um dos melhores times do CS durante os últimos anos. E aqui embaixo me dá vontade de colocar FaZe, me dá vontade de colocar Liquid, me dá vontade de colocar Fúria. Falta espaço. Mas eu vou de FaZe primeiramente. E como eu sou brasileiro e não poderia deixar de fora daqui de baixo, apesar de recentemente não estar na melhor performance, eu gosto muito do time da Fúria. O Cacerato hoje, o melhor player do Brasil e provavelmente está entre os 5 melhores riflers do CS. Essas estatísticas são recentes. E bom, temos o Cacerato ali, cara. Então eu confio que o Cacerato vai trazer para o Brasil o gostinho de possivelmente semifinais novamente. E outro time que eu queria colocar aqui embaixo, além da Liquid, mas não vai rolar porque eles fizeram o pequeno de todo mundo quase dá errado e quase não passaram, era a Nine. Eu vi esse time recentemente subindo muito e ganhando algumas partidas muito fortes no RMR, tipo um BO1 contra a G2 e um BO3. Eles ganharam de 2-0 contra a Vitality, mano. Esse time promete muito. Então, como que um descarte e ao mesmo tempo uma aposta, eu vou colocar a Nine no 3-0. A Liquid é doideira colocar ali, eu não vou colocar. Eu não quero arriscar a Navi, que provavelmente vai ser um time que vai ganhar 3-0, ou então, sei lá, Vitality, G2. Eu quero deixar o pique de baixo ali garantido. E para tentar ganhar um pontinho extra, o time 03, que deve ser o time que a gente pensa que é mais fraco, eu tô entre dois times, que seria Bad News Eagle ou Into the Breach. Tem muita gente que acha que vai colocar Gamer Legion, mas eles conseguiram ganhar as BO3 necessárias aí para passar. E Into the Breach, a primeira partida deles vai ser contra a Apex, que é um time forte. A Apex ganhou de 2-1 contra a Fúria, mano. É um time bom, então eu acho que Into the Breach já começa perdendo e é um dos times favoritos da galera aí no 03, eu tenho certeza. É um dos times com a pior classificação do HLTV. E com isso, eu finalizo os meus picks. Esse é o meu pequeno. E ó, espero que 5 pontos aqui embaixo estejam garantidos com Navi, Heroic, Vitality, G2 e muito provavelmente FaZe ou ENCE aqui. E por favor, Fúria, tomara que a Fúria passe. O que, que vocês acharam? O que, que você faria diferente? Deixa aí nos comentários. Eu provavelmente não vou mudar nada. E a gente se vê quando for a fase Champions aqui, os playoffs. Um abraço. Falou.